Bom dia, minha gente. Iniciando mais um dia, pela graça de Deus. Fiz a minha rotina, levantei 5h30, devocional, tomei meu cafezinho. E agora já tô aqui, começo com uma caminhadinha, logo já começo a correr. Mas quis iniciar o vlog antes de correr, senão eu não aguento falar, né, gente? Mas sejam bem-vindas a mais um vlog. Vou gravar pra vocês o meu dia de hoje. Hoje tem retorno da nutricionista, vamos ver como que vai ser os resultados desse mês, mudando assim todo o plano alimentar, fazendo 2 treinos por dia, lipoturbo, né? É, então assim, o complemento de tudo isso, a gente vai ver o resultado hoje, como que vai ser. É no período da tarde, a consulta está marcada para as 16 horas, e aí eu vou levar vocês nesse dia comigo. Eu tenho que ir a uma loja comprar um brinde, porque nós vamos fazer um chá das mulheres na minha congregação, para comemorar o mês das mulheres, né? E aí vai ter um sorteio. Cada integrante do grupo vai levar um brinde pra gente poder fazer um sorteio bem legal, ter uma tarde gostosa, né? E aí eu vou passar numa loja também pra encontrar esse brinde hoje. E aí vocês vão acompanhando tudo, tá bom? Agora eu vou guardar vocês aqui no meu bolso e vou começar a minha corridinha por aqui. O tempo tá bem fresquinho, bem gostoso. De manhã tava com jeito de chuva, mas tá sempre assim, gente. Amanhece fechado, depois vai abrindo, 11 horas sem um sol. Fica quente, aí à noite fecha de novo, costuma chover, ou senão fica tudo fechado com uma ventania danada. Vamos ver hoje como é que vai ser, tá bom? Mas é isso, já vai deixando joia, simbora viver esse dia comigo. We're in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, started writing, probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. Bom, minha gente, tomei meu café da manhã e seguimos aqui com a nossa faxina da semana, né? Faxina cômodo. Eu finalizei o quarto das crianças, compartilhei com vocês. Hoje eu vou pegar a sala, porque a sala é mais rápida. E como à tarde eu tenho retorno da Nutri e tudo mais, eu quero acabar a sala, fazer o almoço e à tarde eu poder me arrumar com calma, editar vídeo antes de eu ir pro retorno da Nutri, pra não atrapalhar tanto o meu dia, não atrasar o meu dia, né? Então, olha só, o esposo já pelou o sofá aqui, né, já tirou todas as capas de almofada pra lavar. Esse sofá, gente, ele é ótimo por conta disso, porque as almofadas, o tecido é removível. Isso é incrível. A única coisa que eles não pensaram foi fazer isso nos assentos também. Ia ser incrível se a gente pudesse tirar a almofada do assento pra poder lavar, né? Mas enfim, aí ele já colocou lavar. A manta, eu não vou lavar porque, gente, eu lavei ela na sexta-feira. Então ela tá limpinha, eu coloquei ela aqui no sábado, limpinha pra gente usar. Então não tem necessidade de lavar hoje, tá? O sofá, vou fazer uma limpeza caseira, o que mais suja são os braços, principalmente esse aqui, que é o que a gente mais fica, as crianças colocam a mão suja, pé, então acaba que suja, como ele é clarinho, né, acaba mostrando. Então eu vou fazer minha misturinha caseira pra poder limpar o braço do sofá. O assento eu não vou limpar, porque assim não tá sujo, tá? Depois daquele dia que eu fiz a limpeza, eu fiquei mantendo de manta, então não tá sujo, vou só limpar o braço mesmo, tá bom?
E aí eu tenho que limpar a persiana, né? Deixa eu tirar o zoom aqui, ó. Vou limpar a persiana, limpar o vidro. Tenho que limpar a porta aqui, ó. Aí vou limpar também, né, o aparador. Tenho que limpar aqui, ó, o escritório, né, que fica aqui. E lavar o chão, né, gente? E aí a gente finaliza a sala. É, já finaliza a sala. Tem muita coisa pra fazer, pra finalizar? Tem. Mas a gente vai conseguir. Em vista do quarto, gente, das crianças, isso aqui é mamão com açúcar, como diz a minha mãe. Então eu vou começar logo pra não atrasar. Vou lá na cozinha fazer minha misturinha de limpeza do sofá, tá bom? Então, simbora começar a limpar essa sala e deixar ela limpinha também. Vamos lá então, gente. Vou fazer aqui a minha misturinha caseira. Aqui tem mais ou menos 2 xícaras de água, tá? 1/2 litro de água, tá bom? Mais ou menos. Aqui que eu fiz, esquentei no micro-ondas, porque eu gosto de fazer a misturinha com água quente, tá? Não é quente queimando a mão, gente. É quente habitável, que dá pra você colocar a mão. E aí nós vamos fazer a misturinha. Vou começar colocando aqui 1 colher rasa, bem rasinha, de bicarbonato. E aí você vai colocar mais ou menos umas 5 colheres de bicarbonato, de vinagre, tá? Eu vou colocar no olhômetro, porque eu já faço aqui sempre, mas são mais ou menos 4 a 5 colheres, tá? Vou colocar aqui, ó. E aí daí vou mexer aqui. Aí ele dá uma reaçãozinha. E agora o detergente, que são também 4 colheres de detergente. Eu ponho no olhômetro, gente, ó. 1, 2, 3 e 4. Não pode espumar muito e nem ficar sem nada, né? É bom fazer com detergente neutro, tá? Ou de coco, mas eu não tenho. Então vai esse daqui mesmo, que não tem problema. E dá certo também. Misturinha pronta, gente, pra limpar sofá, estofado de cadeira. O que você tiver de estofado, essa misturinha é poderosa. É muito, muito boa mesmo. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you. Começar então a limpar aqui, vocês veem que ele tá bem sujo, principalmente aqui, ó. E ali, ali é o pé do senhor esposo, que ele estica o pé aqui na cadeira e põe o pé ali. E aqui é a mão das crianças, ó. Então, o que que eu faço? Primeiro eu venho com um paninho bem úmido mesmo. E vou passar nesses lugares aqui, ó, que tá bem sujo. O paninho tá bem úmido mesmo, gente, ó. E aí... é força, gente. Tem que botar força e esfregar bastante, ó. A primeira é como se fosse esfregar, depois a gente vem passando o pano, torcendo ele na aguinha pra tirar a sujeira e meio que enxaguar ele, sabe? Mas é botar força pra ele ficar bem limpinho, ó. What it took to making you like a blossom of a tree or the color of a jewel. So divine is the feeling that I find, like a sweet mountain breeze and a fragment of my mind. I said, darling, you are all I want for sure. Darling, give me everything and more. I said, darling, ooh, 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 yeah, girl, you know I miss you. And girl, you're walking circles through my mind, and it seems like every day just gets better when you're mine. Bring you love now and forever, for my hurt you are the cure. Like a spring you keep me healthy with a substance that is pure. And I said, darling, darling, I'm feeling rich although I'm poor. I
said, darling, in your arms I feel secure. Darling, darling, ooh, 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 yeah, girl, you know I miss you, baby, you know I miss you. I miss you, baby. You know I miss you. You know I miss you. And I said, darling, oh, darling, you are all I want for sure. All I want for sure. Darling, darling, in your arms I feel secure. I feel secure. Darling, although I'm poor, I said, darling, darling, give me everything and more. I said, darling, darling, ooh, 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 yeah, girl, you know I miss you. Oh, baby, oh, you know I miss you, darling. I miss you, baby. You know I miss you, baby. Baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the as long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face, and for the first time I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights, but you appear to be my guiding light. And at the same time I realized, oh baby, when you hold me, I'd rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the the dark, like if we weren't scared, close to each other's backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear, 'cause in the night time I'm by your side. Oh baby, when you hold me, I'd rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when I feel holy, oh, nothing in the world.
'cause I got you. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss, still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. Bom, gente, falta pouco pra finalizar. Olha esse painel que limpinho, gente. Misericórdia, que delícia ver tudo limpo, né? Limpei a porta, limpei aqui o painel. Janela e persiana também já estão limpas. E todos os móveis aqui, ó, tirei tudo e já tá limpo também. Aí ali atrás, não gravou, mas eu aspirei e já passei pano pra arredar o sofá. Agora eu vou aspirar aqui o chão, lavar, passar o pano e finalizou, gente. Já coloquei as capinhas de sofá pra secar. É, que já acabou de bater. E eu vou colocar o tapete bater aqui da sala, gente, pra colocar ele limpinho. Ele tá aqui fora, ó, e eu bato ele na máquina. Vou mostrar pra vocês como que eu faço ele pra colocar na máquina, porque eu não coloco sabão em pó. Porque como ele é de pelinho, se colocar sabão em pó, os pelinhos grudam todos. Então é legal você lavar com detergente e não colocar amaciante, colocar um pouquinho de vinagre, tá? Eu vou colocar pra bater esse aqui, o do quarto, e aí vou deixar batendo, que aí de tarde ele já sai quase seco, né? Aí à tarde já posso colocar ele na sala junto com as capas todas limpas. E aqui tá uma baguncinha, o esposo tá ali trabalhando, e é isso. O segredo, gente, pra lavar na máquina e não estragar o teu tapete é isso. É não bater com sabão em pó e também não bater com amaciante. Aí, o que que eu faço, ó? Eu dobro ele assim com os pelinhos pra dentro pra colocar lavar. Esse aqui é o do quarto e esse aqui é o da sala, ó. Aí eu dobro com os pelinhos pra dentro, tá vendo? Ao sol, gente, que maravilhoso. Vai secar rapidinho as capas de sofá. Ó, só colocar aqui com os pelinhos pra dentro. E aí, aqui onde coloco o sabão em pó, eu vou colocar detergente no lugar. O legal também é sabão, é o de coco ou neutro, mas eu tô sem, então vou usar esse aqui mesmo, que não tem problema, gente. Você vai colocar a quantidade que você colocaria de sabão em pó, só que de detergente, tá? Ó, e aí no lugar do amaciante, vinagre. Eu vou pegar o vinagre, já vou colocar bater... E vou lavar minha sala e já tá quase finalizada a sala. Mais um cômodo, graças a Deus. Another rainy afternoon. I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay. Stay here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay. With me, I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. I know the hour's getting late. I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop. Chão lavado, gente. Olha que maravilha esse chão. Ai, que beleza. Coloquei as almofadas ali agora. Vou deixar bem aberta a sala para os braços secar do sofá. Mas tá tudo limpo. Depois é só montar a sala, né? Encapar o sofá, colocar o tapete, montar mesmo. Aí colocar isso aqui para lá. Eu não vou arrastar agora, porque senão a rodinha pode acabar marcando o chão. Vou devolver minha plantinha para cá também. E aí depois é só montar, gente. Aí agora eu vou recolher essas coisinhas que tá espalhada por aqui. O esposo já organizou toda a casa. Lavou a louça do café da manhã, guardou do jantar. Estendeu roupa, que ele estendeu as capas de almofada.
organizou o banheiro, fez manutenção, enfim, ele fez tudo enquanto eu fui fazendo a faxina da sala. E agora, gente, eu vou tomar um banho bem rapidinho, que eu preciso lavar meu cabelo, porque eu fui ver na agendinha da Maria, tem reunião hoje 1h30. Então, hoje tem reunião dela, amanhã tem reunião da Radassa. E como eu tenho que ir na Nutri hoje, aí o que eu vou fazer? Eu vou tomar um banho de uma vez, lavar o cabelo, faço um almoço, porque depois eu já levo a Maria pra escola meio que já arrumadinha, porque quando eu voltar da reunião, vai ser a conta de eu fazer um lanche pra nutricionista. Então, eu já vou ficar meio caminho andado, né? Fora que eu tô pingando, eu tô suando. E aí, eu não vou deixar pra tomar banho depois do almoço, não. Senão é uma correria pra arrumar a Radassa pro balé, Maria pra escola. Então, eu vou fazer assim. Eu vou tomar um banho agora, que aí depois eu faço o almoço, tá? Eu já tenho um franguinho temperado na geladeira. Eu vou fazer frango com batata na airfry, refogar um arrozinho, um feijão, fazer uma salada. Vai ser um almoço rápido e gostoso aqui pra gente hoje. Então, eu vou organizar essas coisas da copa. Só pra passar uma vassourinha aqui, que acaba vindo lixo lá da sala, né? Da onde eu aspirei, mas graças a Deus, mais um cômodo quase finalizado, que agora é só montar, né? Banho tomado e barulho de máquina ao fundo, né, gente? Já tomei meu banho, lavei o cabelo, tô fresquinha agora. Já também programei o vídeo pra meio-dia pra vocês, pra, né, não atrasar aqui. Agora eu vou começar a fazer o almoço, são 11h10 agora. Como o almoço hoje é rápido, aí não tem problema começar agora, não. Tô enchendo aqui a leiteira, vou colocar água ferver. Já gosto de colocar água fervendo no feijão e no arroz pra adiantar o processo. Aí, como eu falei com vocês, eu tenho um franguinho já temperado que eu deixei marinando, né, coxinha da asa. Vou descascar umas batatas pra fazer junto e colocar na airfryer, vai ser a nossa proteína. Daí vou fazer arroz e feijão e uma saladinha de tomate, vou ver se tem pepino também na geladeira. E vai ser esse pro nosso almoço de hoje, gente, que aí, depois que eu acabar de almoçar, eu já me arrumo, vou pronta pra reunião da Maria. O que que eu vou fazer? Ó, eu vou na reunião da Maria, quando eu voltar eu pego a Daça no balé, venho pra casa, faço um lanche e vou lá pra Nutri. E também tenho que ir na transportadora. Eu vou aproveitar que eu já tenho que ir ao centro. Já vou levar as encomendas que a gente vendeu ontem. Tá bom? E é isso, gente. Agora, ó, o esposo já descascou alho pra mim, que adianta bastante. Só vou triturar e vou fazer o almocinho aqui pra gente. Almocinho todo fresquinho por aqui, gente. Bem rapidinho eu fiz esse almoço. Então aqui tem, ó, as batatinhas com o frango, que já tava temperado. Aí eu tempero as batatas com páprica, orégano, sal, um pouquinho de azeite, tá, gente? Tá quente, filha, cuidado, tá? Aí aqui tem feijão, ó, eu coloquei um pouquinho de calabresa, porque com feijão preto combina super, né? Arrozinho fresco. E aí lá, a Dá já pôs a mesa. Tem uma boneca aqui que vai comer também. Ó, gente, aqui tem uma saladinha de alface com cenoura com tomate. E aqui tem tomate separado pra Dona Maria Clara, que ela não gosta de comer com cenoura. Aí eu deixei separadinho, né? Ali tem um suco e agora nós vamos almoçar. Gente do céu, a reunião demorou mais que o esperado. São 3 horas e eu tenho que estar na Nutri 4. Eu ainda tenho que ir em casa, gente. Não deu nem pra buscar a Radassa no balé. Liguei pro esposo, pedi pra ele ir, porque a reunião demorou demais. Tinha bastante coisa pra resolver, porque esse é o último ano da Maria aqui, né? E aí a gente foi falar de formatura e tudo mais, então demorou. Mas o bom é que eu já vim pronta, então só vou em casa pegar algumas coisas que eu tenho que pegar e lanchar. E aí vou lá pra Nutri, gente. Tá um sol pra cada um hoje. Então simbora, vou ligar o carro. Ainda bem que eu vim de carro, porque se eu tivesse a pé, eu iria me atrasar todinha e iria suar também, porque eu já tô toda suada. Então é isso, vamos lá. Gente, quando acontece isso de eu ter que vir numa reunião, ter que sair de novo e eu dirijo, sabe? Pra mim, gente, isso é surreal. Não sei se vocês estão vendo que o meu tripé quebrou, né, gente? Eu tenho que comprar o negocinho de colocar ele aqui. Mas eu agradeço tanto a Deus, gente, por ele ter me concedido, sabe? Essa bênção de ter a carteira e de ter o meu carrinho, sabe? Porque realmente ajuda demais dar conta, gente. Demais. Quando eu tenho que resolver alguma coisa com as crianças e eu tenho carro, é que eu vejo o quanto faz falta, né? Não é nem questão de luxo, é questão de necessidade mesmo, gente. O volante tá tão quente que eu tô custando pegar no volante aqui, gente. Queimando minha mão, misericórdia. Tá quente por demais dar conta. Agora amanhã é reunião na escola da Radassa. Aí da Radassa é à noite. E termina bem tarde também, normalmente, viu, gente?
Mas é importante, né, a gente participar, saber o que está acontecendo na escola, conhecer os professores dos nossos filhos, é muito importante, né? Isso faz toda a diferença para eles também. Quando eles veem a gente chegando na escola, a Maria estava na sala e eu cheguei, sentei no lugar que ela estava. Felicidade que eles ficam de ver os pais lá, dos pais conhecerem as suas salas, conhecerem os seus professores. Eu sei que nem todo mundo tem essa vantagem, porque às vezes trabalha fora, né? Mas eu falando com vocês, e vocês caíram. Eu sei que nem todo mundo tem essa oportunidade, porque às vezes trabalha fora e tudo. Mas se você tem essa oportunidade, vá. Vá, porque vale a pena, e a sua criança cresce com esse sentimento, né? De que você ficou ali por todo o momento com ela. Isso é muito, muito importante. A gente fazer parte da educação dos nossos filhos é algo que a gente faz por eles que não tem preço, né? E que marca toda uma história. Uma apresentação que você vai lá assistir marca o seu filho ou a sua filha. Então, vale super a pena, gente. Já tô chegando em casa, a escola é bem pertinho de carro. Já tô chegando em casa, gente, a escola é bem pertinho aqui de casa. Já tô chegando já. Aí vou chegar correndo, pegar minhas coisas e ir lá pra Nutri. Vou estacionar o carro aqui agora. E a seta, vou estacionar o carro aqui. Lanchinho, vai ser um whey protein que tá muito quente. Fiz aqui com açaí. Aquele açaí, a polpa de açaí que eu compro. Banana congelada, água e whey de baunilha, tá? Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Gente, saí da nutricionista. Fui direto lá levar a encomenda da loja e passei no supermercado. Peguei pão fresquinho, gente. Acabou de sair do forno, tá? Bem quentinho. Agora eu vou passar ali na loja que eu falei com vocês para escolher um brinde para levar para a igreja, né? Vou comprar massinha para as meninas também, para elas brincarem. E aí depois vou para casa, gente. Mas assim, feliz da vida, porque o resultado foi muito positivo. Valeu a pena esse mês aí que a gente fez total mudança no nosso plano alimentar, na nossa atividade física. Foi muito bom. Então agora eu tô indo para casa. Aquela hora eu nem falei com vocês. Gente, eu saí numa correria lá de casa. Porque eu cheguei em cima da hora. Aí eu empacotei e vim. O esposo que me trouxe, na verdade. Ele me trouxe porque assim, gente, aqui no centro é impossível achar estacionamento, sabe? Aí ele me trouxe. Aí agora eu vou passar numa loja e vou de Uber pra casa. E é isso. Vou ali então agora escolher o presentinho. Doida pra chegar em casa e tomar um cafezinho bem gostoso. Já liguei pro esposo e falei, passa café que tô levando pão fresquinho pra gente. Porque pãozinho fresco pede o quê, gente? Café fresco, né? Então pedi pra ele coar lá pra gente. Quando eu chegar, é só a gente tomar café todo mundo junto à mesa. Essa loja aqui, gente, é uma perdição. Tem tanta coisa linda. Dá vontade de levar tudo pra casa. Mas hoje eu vou me concentrar só no brinde mesmo, gente. Vou ver o que eu vou pegar aqui. Gente, cheguei em casa, já coloquei as capas limpas aqui nas almofadas e a manta, né? E vim mostrar pra vocês aqui, tá meio escuro aqui, gente, mas o braço de sofá, olha só, ficou limpinho, ficou só uma manchinha aqui, ó, desse ladinho aqui, tá vendo? Aí amanhã eu repasso aqui, tem uma pintinha aqui e uma pintinha aqui, ó, que não saiu. Aí amanhã eu repasso a misturinha, mas olha só, gente, fica limpinho. Deixa eu mostrar o outro pra vocês aqui também, ó. Ficou limpinho também, gente, olha isso, ó. Esse aqui ficou perfeito, porque ele não tava tão sujo, então tá maravilhoso, né? E aí as outras que eu lavei na máquina, fica maravilhoso, né, gente? Epa, passando caminhão aqui, ó. Tudo limpinho. Aí os tapetes eu coloquei secar. E os tapetes, gente, eu coloquei aqui fora pra secar, ó. Daqui a pouco seca tudo bonitinho. E tá pronto, gente. Aí a nossa sala tá limpinha, cheirosa. Mais um faxina cômodo finalizado, né? O sofá tá cheirando, a sala tá cheirando, gente. Porque as capas ficaram bem cheirosinhas mesmo. E é por aqui que vocês já tinham visto, né? Que tava tudo limpinho, maravilhoso demais. Agora, gente, eu vou editar vídeo. A gente tomou café, eu trouxe pão. Aí a gente sentou aqui pra eu tomar café, ó. Tenho que tirar a mesa aqui e vou colocar o meu computador pra me poder começar a edição de vídeo de amanhã.